aqui fazendo trabalho de preparando a terra para a gente fazer nossas plantações aqui de couve, de aipim, batata doce, abóbora, como vocês estão vendo ali. Então a gente está aqui na lida preparando a nossa terra para as abelhinhas fazer a polinização depois. Elas fazem polinização, a gente está plantando várias espécies de planta ali, melífera, plantas que tem, produzem o néctar, né? Plantas e flores com pólen, tudo para abastecer nossas abelhas. A gente ter também produtos naturais, sem agrotóxicos, e produtos orgânicos, bem natural, com o trabalho das nossas abelhas aí fazendo a polinização. A gente está aí trabalhando. É isso aí, amigo.